Deus escolheu as coisas loucas do mundo para envergonhar os sábios. Eu me lembro que eu fui convidado para um culto, e eu fui, mas eu não me importava com o que eles estavam falando. Então, de repente, eu senti como se uma eletricidade tivesse passado por todo o meu corpo, começando pelos meus pés. Eu senti uma enorme vontade de ir lá na frente. Eles estavam tocando uma música muito bonita, e eu fui até lá e me ajoelhei. Nunca tinha me sentido dessa forma, foi mais forte do que eu. E não vi a hora de começar outro culto, e após 3 dias de reuniões, eles simplesmente me perguntaram se eu queria aceitar Jesus como meu Salvador, e eu disse que sim. Então, eles me disseram que seria melhor sair da minha cidade. Histórias como essa acontecem todos os dias no Sri Lanka. Assim como Nimal, os cristãos ex-budistas estão sujeitos à violência, assédio e perseguição. Nimal precisou fugir para um lugar seguro, onde se encontrou com outros irmãos em Cristo. Ali, ele foi encorajado e animado. Fiquei um pouco preocupado, mas tudo o que senti naqueles dias foi tão impactante que mais nada importava. Após um tempo, fiquei incomodado para conhecer mais da palavra do Senhor. Eu me lembro que decidi entrar na escola bíblica, mesmo sem saber ler e sem saber escrever direito. Eu consegui aprender sobre as escrituras e eu pedi para Deus me dar a fala de homens sábios, e Ele atendeu ao meu pedido. Ao longo dos anos, o ministério de Nimal cresceu. Ele passou a espalhar a palavra de Deus em áreas remotas da sua região. Pelo caminho, ele encontrou ameaças de morte, discriminação e isolamento, mas não desistiu. A graça e o amor de Deus o têm sustentado, e por meio das portas abertas, o socorro veio a ele. Tem um amigo que conhecia o pessoal do ministério, e ele me ajudou muito a solicitar o apoio financeiro. Para a glória de Deus, eu consegui ser ajudado e abri uma fábrica de tijolos. E hoje nós temos um trabalho na igreja, tiramos o nosso sustento, e quando alguém está passando por algum tipo de necessidade, nós o ajudamos. É maravilhoso poder ajudar as pessoas e poder demonstrar o amor de Deus a cada pessoa que acaba nos procurando. Hoje há cerca de 45 pessoas apoiadas pela igreja. Como cristãos, entendemos que devemos apoiar uns aos outros, como um só corpo. Por isso, a Portas Abertas atende às solicitações dos nossos irmãos da igreja perseguida. Faça parte e envolva-se também. www.portasabertas.org.br/doe